Olá, e hoje estamos no Centro de Interpretação Circuito de Visita à Jazida com pegadas de dinossauro. É? Um nome um bocado pomposo. Agora estamos ali, aqui. Agora nós estamos aqui. E vamos para aqui para o 1, para o 2, para o 3, 4, 5, etc, 8, etc. Temos aqui os jazigos de pegadas, isso tudo. E aqui temos ali, ainda querem máquinas com faixas, nós não temos faixa nenhuma, etc, fumos, vamos lá ver, é para aqui as pegadas. Temos ali o parque natural, esta parte, visualização estrutural. Um dedo de dinossauro é o número 2. Aqui com os dinossauros, aqui estruturas em giras. Travessilo, o que é isso que está aí? Não é nada? É um chapéu. Hã? Quer dizer, para trazer o meu chapéu? Sim. A escala. Tropos. O que é aqui? É o 2. Temos aqui os dinossauros. Percepção loja. Proteção. Centro de proteção. Ditos, tal. Pegadas de dinossauro. Vamos lá ver aqui. Bora? Vamos entrar para aí dentro? Sim, tem este tempo. Se calhar, não sei. Até aqui o preciado da visita. Crianças jovens dos 3 aos 8, 3 anos e meio. Boa tarde. Sim, sim. Inclui bilhetes de entrada. Oferta de livro, pegados de dinossauro, na compra de igual surpresa e feitas. Ah, sim. Depois temos aqui várias. A loja. Réguas. E aqui. Dinossauros pequeninos. Uma capa de chuva. Um poncho. Olha, aquele fedava este. Muito tempo de negócio lá na gruta de Miradeira. Estás a ver? Canecas e várias coisas, e os mapas habitados da Almonda. Para visitar então? Sim, sim. A visita é composta por três partes. Tem uma exposição, tem um filme, tem um percurso pedestre com 2 km, 2 km agora mais ou menos, etc. Certo. Ok? Tem certo. Um empresário, 4 anos por pessoa. Sim. Jovens, 3 anos e meio. E até aos 12 anos. Até 15. Com 2 adultos e 1 jovem. Agora, jovens, 2 adultos. Boa tarde, obrigado. Boa tarde, obrigado. Pega aqui, Kevin. Bilhetes. Café. Jantar, obrigado. É o filme dos dinossauros. É aqui, Paulo. Ah, o filme é aqui. Exposição. Eu filmo. No centro-oeste de Portugal continental, um grande terreno de calcário revela cenários surpreendentes e espécies singulares. Aqui as pegadas. Pegadas é deste lado. Pegadas de dinossauro. E acho que está tudo muito. Até risco. Aqui a formação da Terra, olha. As idades da Terra. As várias idades. Os milhões de anos. O Big Bang, 1 de janeiro. E vai ali. O Homo sapiens. Homo erectus, etc. E é lá que este. Olha. Interativo. Ah, parece assim. Lâmina delgada. O que é que parece que carregamos aqui? Ah, interativo. Bom,
Vamos. Temos aqui o trajeto. Vamos lá ver. E vamos já assim, não é? Sim. Então, obsessão. E agora é para onde? Pois deve ser para ali. Para aquele lado. Temos ali o dinossauro que estava no filme. Então, Lucília, gostou do filme? Não gostou? Acho que é mais bonito que o outro. Hã? Não acredito nos dinossauros? Pronto, então, é sempre uma cética. Tem que ser alguém cético para ver o que ele tem. Olha, quando eu vi um cão há bocado andou. Olha, já viu pegadas de cão, olha. Estes são recentes, estas pegadas. Há sempre uma pessoa cética. Olha. A menos. Vamos continuar. Faz a dimensão. Evolução. Umas pegadas. Há dinossauros ali. Dinossauros. Ainda ganhamos uns trocados. Lá a Serra da Gurita. Lá no cercado do Alentejo. Ao pé de Sines. É pânico de lá a Serra da Gurita? Já, só na viu? Até então fizemos lá um filme. Ah, sim. Não é? Fizemos um filme, também podem ver aqui no canal o filme. Não é, Kevin? Muita mais, até fizemos das grutas. Das minas. Das minas. No cercado. Eu estava a dizer que é para aqui, para este lado. Olha outra porra qualquer. Mas pronto. Não, está aqui, exata para cima. Olha para cima. Olha ali, embaixo das grutas. Diz que é para aí. E aí, aquele também ali. Também diz que é para ali? Sim, mas diz as duas. Sim. Ah, mas também tem ali, pois tem a ser a descer. Aquela vai mais longe. Hein? Qual é para mais longe? Tens que ir lá além. Hein? Tens que ir por ali. Sim, é por onde queremos ir. Alto! Ah, aqui acaba. Aqui acaba. Queres mais nada? Ele já está. Já aqui só andar metade do percurso. Eu queria aldrabar isto. Eu queria aldrabar isto. As pegadas estão ali embaixo, não é? Ah, vamos lá ver. Pedreira do Galinha. A paisagem. Olha, temos ali as pegadas, né? Serra da Aire, Bacia do Tejo, lá ao fundo. Arrifo, Bacia do Tejo. Tá, mas deve estar lá para aquele lado lá. À custa-se a ver. Um isto de vento. Ali foi onde comprámos o bilhete e vimos o cinema. Vimos mal naquele caminho. E as pegadas também estão para ali. Não consegue sair ver muito. Ali parece que qualquer coisa deve ser que as pegadas deve ser aquela parte ali. E ali. Pelo menos ele consegue se distinguir. Sim, ao longe. Então agora, o caminho agora é à volta disto, se deixa pedreira, até descobrirem se é por ali, é porque é passadiço. Então vamos lá. Não, não é nada. É? Os bichos andaram assim e assim morreram logo. Morreram logo? Hoje eu estou não há mais pegadas nenhumas, andam sobre aquelas duas fileiras. Pois, se calhar, só passaram por ali. Pois ah, queria. Morreram logo. Acho que eles jogaram-se do precipício. Ah, deve ver se não está para ali uns ossos. Que se calhar, apanhas os ossos. Deixa chamar ali o Bobinho ou Bolinhas para ir à conta dos ossos. Ai, até. O que é pré-histórico. As pessoas te deixam enganar. Que tristeza. É? Isto é sempre uma pessoa cética. Ah? É sempre uma pessoa cética. Os dinossauros. Vai lá não dizer que a Terra é quadrada, não é? A Terra tem que ir lá. Não é redonda? Mas é outra pessoa. Então? É tanto sítio no mundo, só aqui é que os dinossauros fizeram aquelas duas vistas lá além, pronto. Larga. Então? Vai pintar. Vai que é pintar para conseguir ver as mesmas pegadas. As pegadas das duas filas ali. Os dinossauros. Fizeram o quê? Um baile? Pois aí então. Estão ali cruzadas. Fizeram o baile ali embaixo, depois abalaram-se e já perderam. E mataram-se ali quando encosta abaixo, não? Ah, e logo é quando
perdeu as botas. É. Bom, mas também assim é que chamam pessoas que vestem chique, tens de ir dando bem. Tem grutas, tem ninas. Tem pegadas dos dinossauros. Não, ainda só. Quanto é que tu pagaste por isto? Sei lá, tem dois bilhetes. Eu andava a comprar uma lata de tinta para fazer pegadas lá na vila. Então vê lá, estás a perder dinheiro. Oh, lá na Serra da Gurita ainda a gente ganhava um belo dinheiro hoje. E dava para ver as minas de secal. 11,50. 11,50. Também não foi muito. É pelo filme, se calhar. Está lá que o gato foi para a frente, não vinha algum bicho comer o gato. Um bicho capaz de ver o dinossauro. Ou um bicho voador de dinossauro. Olha, e tem 70 metros, vê lá. E tem 70 metros, os maiores. Lá na ponta da vila não dava um passado. Não dava um passado, tinha que abaixar a cabeça. Olha, escolhi o André. É, já conhece o dinossauro, está a vir aí. E continua aqui, à volta da pedreira. É o percurso à volta da pedreira. Sempre com os sinaizinhos a apontar para os dinossauros, para ali. Que é o miradouro, é ali. Pedreira do Galinha. A jazida. Só as pegadas. Quarry. Em inglês, é assim. O Kevin vai lançado ali, correia para ali. Está com a pedalada toda hoje. Eu vou depois amanhã para o resto do andamento, como é que vai andar. Andar depois ali naqueles zigzags. As pegadas, vamos ver as pegadas perto. Vamos lá continuar. Agora a Lucila já vai ali e o Kevin vai ali. Vamos lá agora continuar para aquele lado. Kevin! Vá, Kevin! Vá, sim! Oi! Uhul! Pegadas de dinossauro! Uhul! E o Kevin ali ao fundo e a Lucila daquele lado! Ah, careco! Estamos aqui na pedreira! Aqui é Fátima! É o máximo! Ih-ha! Como é que é, Kevin? Iha! Hoje vai lançado o Kevin. Olha, minha tempinha. É, olha. Já está a esfaturar. Já são velhas, tempinhas. Deixa de cobrê-los, não vais um pouco. Deixa de cobrê-los, vejo. Estão a descobri-los. Ah, estão ali os ninhos, né? Eu já vi, mas já o perdi. Se eu tivesse teias de aranha. Largura interna, 5 metros. Nas pegadas, pé e mão. Olha, o pé é mais grosso e a mão mais pequenina. E as pegadas ali. Trilho, V5 e percurso. Estamos aqui, ok? Vamos lá ver as pegadas. Perto. Onde é por aqui? É lá, está aqui muito vento. E em casa devem estar aí com bastante ruído. Do vento faz. Vou botar um bocadinho a câmera para este lado. Os pegados devem ser da parte brancas, né? Que eles marcaram isto. Que é para se ver bem. Deve ser. É ali os dedos. Um pé meio com o outro, tu vês pegadas e risco. As pegadas, ali tem uma pontezinha para passar por cima das pegadas. E a ponte. E a ponte de madeira. Boa ponte.
pegadas aqui. Bem no centro da pedreira. Mesmo assim, para escavar isto tudo, vê lá. Só descobriu aqui a... Depois de ter escavado isto tudo. Pois até podia haver mais, não é? Só depois que escavarem estes patamares todos. Pois, só camadas depois. As camadas têm aí de... Que pedra tem aqui? Sendo que cada... As partes brancas continuam as pegadas. Está ali o dinossauro de ferro, vimos lá no topo. Vamos passar por lá. Vamos ver ali ao pé, de perto. Eles passam por ali. Pedreira do Galinha. Passada. Pé é mão, pé mais grosso, a mão mais fino. Pé mais grosso, a mão mais fino. Estão a ver? Vai para aquele lado. Continua. O resto ainda deve estar subterrado, se calhar das pegadas. Possivelmente. Parece ser. Continua. Isto é por aqui ou por aí? É por aqui. Não, deixa eu ver o que eles dizem aqui, as pegadas. Não, estás aí, não, sabes para aqui. É por aqui, sim. É por aqui. É por aqui por baixo. As pegadas é para aqui. Está o sinal de pegadas para aqui. Vamos lá para aqui. Porra, é aqui ainda atrás. Deve ver mais qualquer coisa lá para baixo. Vamos lá ver. O que é que se passa para aqui? Locais de interesse geológico. Espelho de falha. Está bem. E aqui qualquer mural que já foi apagado. Conceição, arquiteto J.P. Martins Barata. Já está feito o tempo. Já apagou o painel. E aqui os tipos de dinossauros. E as eras atuais. Muito tempo. Ali, subi aqui as escadas. Dinossauros para cima, continua. E era a praia? É, a praia. Onde é que vim tomar banho? Já estava cheio de água, vim aqui tomar banho, se calhar. Antes parece. Aí qualquer coisa assim, parece quase um lago no deserto. É uma figueira pré-histórica? Pois, calhar. É a figueira pré-histórica? Ponto de falha, tem mais uma. Olha aqui uma pedra porreira. Achaste uma pedrinha? Para a coleção? Tem quartzo. É uma pedra pré-histórica com quartzo. Muito bem. Aqui na fase medronha. Na fase medronha, está aí muito medronheiro, não é? É, parecia que estava aí muito medronho. Fosse lá para a zona de Odmira. Deixa estar. Lá teremos qualquer deus isto no céu. O espaço. E a panorâmica. A Lucila agora tem que largar as rodas. A menina consegue andar. A menina tem que bater as costas. Ela fecha tudo. Bolhas nos pés. Ah, bolhas nos pés. Eu estou aqui que fino. A mim tem umas caminhadas para fazer. Acho isso para filmar.
Temos de estar a conhecer aqui Portugal, aqui para o pessoal de YouTube. Dinossauro feita em armação de ferro, o aço, o que é? Talvez seja aço. Pronto, e estamos na parte final. Espero que tenham gostado aqui do Parque Geológico, aqui, né? Gostei aqui dos dinossauros, aqui ao pé de Fátima. Viagem a todos, continua a acompanhar o canal e se não esqueçam de subscrever. Até breve. Sejam felizes. Não pode ir por aqui. Não, temos que descer, era só para vir ali baixo. Sim. Até Lucília, o que é que achou aqui dos dinossauros? Muito lindo. Muito lindo? Até de umas ervas hoje, bicho. Pronto, a Lucília já aumentou os dinossauros. Pronto. Isso é que é preciso. Podemos ir embora que está tudo tratado. Está tudo tratado, pronto, então a gordinha já tratou. Até o Kevin, o que é que achaste aqui dos dinossauros? Está fixe. Está fixe? É pena ser transparentes que a gente não os vê, né? Não vês, despegado? Já tem. É, extinção. É invisível. Está ali outra placa já agora. Olha, estás a ver, Luciano, uma placa para ti. Tem quarto. Isto que era que estava alisando na placa, andi, andi. Olha, e tem um fóssil. Não sei o que é, mas tem. Tem um bocado de preto. É um fóssil. Vê lá. Faz nada, Catrão. Ainda tens combustível. Com o preço de combustível está agora, ainda vais correr milionário. Descobre-se petróleo. Como havia petróleo no Beato. Vamos lá acabar com o vídeo. Já vai esquecer. Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã.